Ministra de Saúde pronto responsabiliza bem ir a muso problema procedimento de documentos e aprojenamento setor saúde. E a segunda, né, Ministério de Saúde, hala workshop para avaliação risco corrupção e aprojenamento setor saúde e a Timor-Leste. Ministra de Saúde, Odete Maria Freitas Belo Hatete, durante o tempo pandemia COVID-19, Ministério de Saúde MOS, assorou o desafio oin liu-liu, foi atendimento para cidadão Sira nebe positivo COVID-19. Mas que não é, nem reconhece a capacidade nebe Ministério de Saúde e a pode forte decisão, não é, bela implementa o problema, no saída maca Ministério tem que adia e a procedimento para documento será. Nune, Hanessa Ministra Saudi, tem que fote responsabilidade idane, hamutu ko diretor sira, ho de halo justificação nebe diak, nune, to ia tempo ida, tem que bahatang banhira moço problema, procedimento documento sira. Ho capacidade nebe makita iha, ita fote decisão, ita implementa, depois a mejare tuir problema saída, mas a mi tem que hadia iha, procedimento, se é documento, se é. É uma ida tem que justificar. Se, por exemplo, a gente tem que ajuste direto, vai, e daí. Nessa ministra da Saúde, a gente tem que fazer a responsabilidade, a gente tem que ter diretor, se é aprovisionamento, finanças, se é justificação. Diria, a gente tem tempo ida, e a gente tem que barratar. A gente tem que ter toda nem baixa o diretor Sira, baixa o chefe de departamento Sira. A nessa ministra da Saúde, há uma tem que liderar problema de nem tampa problema de nem, é? La os natural. Precisa to hatan. Então, ia nem maca mi halo. É verdade, uma ita halo, a nessa ema sempre ia na fati procedimento balo ou documento balo nebe maquita lá com. É uma balo ia, hala coisa tete dihan a mi mostra ia. E a tempo nebem ita halo serviço emergência. Ihe ema balo, ihe ema ida rua nebem aproveita condições sarne prat pele, hata ma ona sarne kanur tuar oi, kikuan nebem dala rua mos ita la pele ses. Hau kar katu dia hendene. Ne problema ema nia ne. Nebem kita sempre in frente pro dia nebem hau bahau ba todan. Nebem hau gosta tu in frente buat sarne hau kar pare hau mak nauka o mak nauka nia mak nauka. Então, ita betare, ita fonte de serviço, ita nem sai a nessa serviço, nem mesmo fura, a tu vele resolve. Mas vela osa, tu sai a nessa, não fale toda, sai falando essa barreira para tu vele, não sei, implementa ita nesse serviço. Comissário Comissão Anticorrupção, Sérgio Ornai Hatete, e a instituição Rotu-Rotu, nebe Kakalau Ninia Serviço, Liliu e a área investigação criminal, com certeza, e a excesso sira e a neba, mas be e da ne substância. Olá, que é a pronunciação para a neba. Que certo, e a neba tem a voz de segredo de justiça, segredo profissional, acusação sira nebe a república, vai ir a la ONU e a tribunal sira em julgamento. Pronto, aprovisionamento da contratação sai nessa arguída que hoje em Rawansau até te cata. Lá os problemas causa de itininha railara. Mas vê quase o país todo, também pandemia não vê mais lá. Halo, governo que está do Síria tem que halo esforço Síria extraordinário para tu bela experiência no Hatamba e a preocupação em Síria. Então, ita tem que prudente. Dala Roma excesso sira regulamentar sira neve maquija, la vele hatamba e a situação urgência sira, então ida nema a unui ita precisa iha, ema sira serviço iha aprovisionamento, ema sira iha gestão a torre com abalçamento, tem que halo serviço extraordinário. Halo mos parceria com internacional sira, para tu vele hatene lolos qualidade, quantidade, produto sira neve e da tua aquisição para tu não nem evita excesso sira neve vai ir a botar a fraude que vai ir a qualidade lá ir a itenenia fornecimento tanto ir a imor no monte equipamento sira também vou tirar também muito bem que tá estado rototo precisa nação rototo precisa quando vai imor quando vai equipamentos quando vai máscara no monte sira se salva ir a
precisa ir a serviço e da extraordinária. E serviço Siranehoto precisa ir a coordenação e da mútua, integrado, sistemático, para tu não nem tabela, aceste e o efeito sira vai ir irregularidade. E bela lori ita, vai ir a boas práticas, vai a prática sira, vai ir abuso de poderes, e a mala administração, não usa e tem recursos sira neve, laos apropriado, pode bela beneficia e tem linha beneficiário sira, e liu e tem linha cidadão sira, que é uma sira neve merece a tu reta direito vai ir a assistência sira neve. Workshop nebe realiza husi Comissão Anticorrupção hamutu Ministério Saúde se halau durante Lorontolo e a Hotel Timor. Participa husi encarregado negócio embaixada dos Estados Unidos América e a Timor Leste, Tom Daley, coordenador presidente ONU e a Timor Leste, Remanso Roy Trivedi, diretor nacional no municípios. Efizene Babo, Lamberto da Silva, GMN.